Fala galera, beleza? Cara, aproveitar aqui, ó, ligando lá no fundo. Estão preparando um vídeo novo para vocês aí, mas eu queria postar um negócio hoje pra galera. Primeira coisa, um agradecimento aí pro Manzato Motos, que deu um talento na minha nega, cara. Olha a moto, como é que tá? Meu, minha moto estava toda marcada de tinta, de respingo de tinta que pintaram a garagem do prédio. Cara, o Júlio, a Bia, principalmente a Bia e o André, deram um talento na minha moto. A minha moto tá filé, cara. Depois vocês vão ver as imagens dela, ela ficou muito bacana. Segunda coisa, época de coronavírus, essa loucura toda aí de coronavírus, né, cara, que tá rolando aí. Fica a dica, cara, dentro do capacete a gente não pega corona não, então dá pra rodar, cara. Então vamos rodar aí, porque eu, dentro do capacete nós estamos salvos, cara. Dá pra rodar de boa, tomar cuidado aí. Tô achando meio esquisito essa história toda aí, mas sei lá, meu. Tem gente morrendo de fome aí, há milhões já morreram de dengue, de AIDS, de sarampo. E de repente com essa loucura em cima desse vírus, que é importante também, fome, cara, miséria, pobreza, ganância dos caras querendo ficar cada vez mais milionários e esquecendo da galera de baixo, entendeu? Então, e sei lá o que está acontecendo agora também para acontecer esse tipo de coisa, entendeu? Mas fica a dica. Não tô querendo desmerecer, o negócio é grave, tá morrendo gente também. Mas, meu, porque a gente não cuida desde o começo, então, esperar, né? Se não tivesse problema de fome, de miséria, tudo, provavelmente um monte desses vírus aí não iam tá aí pra encher o saco da gente, né? Junão, Junão não tá aparecendo ultimamente, né, cara? Vocês estão vendo aí, o Junão tá meio sumido aí. Mas, cara, tem uma novidade massa do Junão, cara. A gente vai gravar logo aí um negócio bacana dele. Puta, tá ruim pra me achar, hein? Um negócio bacanaço do Junão. Logo mais aí vai estar Junão aí bombando na área aí com... Cara, eu não posso falar ainda porque... Surpresa, né, cara? Mas é um negócio bem bacana. Vocês vão ver. Eu não quero falar ainda. Mas, puta, ele que tem que mostrar, porque afinal de contas é dele, né, cara? Então eu acho que a gente tem que esperar aí, fica no, na expectativa aí. Los Condes está com site, novidade, temos um site agora, loscondes.com.br. Estamos com o nosso site na área aí, nervoso, eu estou virando para ver se eu consigo matar um pouco o vento que está vindo aqui. O site está ainda em adaptação, mas pô galera, junta lá, cola lá no site, porque junto com o site a gente também acabou criando um aplicativo, e que estamos em um processo, né, de formulação do aplicativo. Mas o aplicativo, cara, tem um negócio muito legal, que a gente vai começar a colocar os eventos. Então, pessoal de motoclube ou de evento que quer divulgar, porque daí a gente deixa um calendário lá de evento pra galera, quando quiser saber e quiser colar em algum evento, manda pra gente no nosso e-mail loscondescustom@gmail.com. E aí a gente publica também no site e no aplicativo para a galera que tiver interessado em algum evento e se encontrar. E junto a isso, nós também vamos fazer nossos eventos também, para reunir a galera, rolezinha, essas coisas. Então dá para ficar sabendo por lá, que daí já é mais uma maneira de a gente entrar em contato e tudo. E lógico, aproveitando para dar uma forcinha para a gente junto com o site, a gente já vai começar a pré-venda de boné. Vamos começar a vender os bonés, Los Condes, as camisetas, tá chegando moletom, mais uns outros giftzinhos, umas coisas bem bacanas aí que a gente está colocando. Estamos desenvolvendo um material bacana aí com a galera para colocar no site. Que daí ajuda a gente, né, a gravar os videozinhos, né? A gente sobra um dinheirinho pra gente pôr gasolina, né? E aí fica todo mundo bonitão também. E fomos pra Curitiba esse final de semana, aproveitar até pra dar um salve
Putz, com o maior respeito que a gente foi recebido com muito carinho, assim, que acabamos encontrando o pessoal do Prateados, lá de Curitiba. Cara, que galera sangue bom, meu. Pessoal bacana pra caramba. Pô, fizeram uma maior festa lá. Os caras já curtiam o canal, né, do Dos Contos. E foi muito bacana a gente ter encontrado essa galera lá. Eles receberam a gente super bem. Eu tava lá no Colônia Vitimarsum, que fica nos arredores de Curitiba, e eu tava num lugar que chama Cleaver. Cara, um café colonial bacana pra caramba, um visual louco, cara. Vale o rolê, vocês vão ver. A gente vai fazer o vídeo dessa viagem aí. Vou pôr até umas imagenzinhas já pra vocês verem. Que, cara, vale o rolê, cara. Curitiba é um lugar muito forte na cena custom, né? Curitiba é um lugar que a galera, putz, vive muito a cena custom desde há muitos anos, cara. Quando eu era moleque, a gente já falava de Curitiba por causa do, puta, muito carro, hot rod, essas coisas já fazia lá em Curitiba, né? Então, a cena lá é muito forte, muito animada, tem muito bar bom, tem muito lugar legal pra ir, tem muito passeio bom. Essa época do ano ainda tá bom, porque só Curitiba tem um problema, cara. Quando tá frio lá, pra quem gosta, legal, mas pra mim, velho, o frio é cruel. Então vale o rolê pra Curitiba, pra dar um rolezão lá, conhecer, porque a cena lá é muito forte, muito bacana. E tem muito pico bacana, cara. Muito pico bacana pra conhecer. E o rolezinho é fácil, cara. A 116 tá bem melhor agora. A duplicação da Serra do Cafezal não é a melhor estrada, assim, porque às vezes tem muito óleo na pista, mas você tem caminhos alternativos que fazem o rolê ficar mais legal, porque você pode pegar o Rastro da Serpente ou a Cabeça de Anta, que eu não aconselho, que a última vez que eu desci pela Cabeça de Anta tava bem ruim, muito buraco, muita pedra em meio de curva, tudo. Mas, cara, vale o rolê. Curitiba vale o rolê. Então, aí, ó, só pra vocês se ligarem. Primeiro, valeu, Manzato Motos, pelo talento na minha moto, que ficou absurdamente linda. Cadê a negona? Aqui, ó. Ficou linda a minha moto. Valeu mesmo, Manzato Motos. Número 2, galera, acessa o nosso site lá, loscondes.com.br. Se quiser, baixa o aplicativo. A gente vai começar a fazer funcionar legal e interagir mais com a gente. Fica mais fácil da gente se interagir. Vídeo de Curitiba chegando, moto do Junão, cara. Eu falei, dei um spoilerzinho, mas segura aí pra vocês verem. E também vai ter uma parada muito legal que a gente vai gravar agora finalmente com o Ferigato. Cara, esse vídeo também vai entrar pra história, beleza? Meu, quanto ao lance do coronavírus aí, gente, vamos se cuidar, óbvio, precisamos se cuidar. Eu não sou assistente de saúde nem nada, mas vamos ficar inteiro para poder andar de moto. E vamos prestar atenção aí, cara, porque sei lá, velho. Tô com uma teoria da conspiração aí, sabe lá o que estão acontecendo aí, o que estão querendo fazer aí. E não esquecer o seguinte, cara. Tudo bem, coronavírus tá matando gente, tá, é grave, é uma doença grave, mas pô, meu, ninguém nunca pensou em lá atrás, né? Pegar as camadas mais pobres, ajudar o cara a crescer, dar educação, porque povo educado e com condição boa de vida, a chance de ficar doente é muito menor, né? Então, agora fica essa loucura aí. Muita gente vai ser prejudicada por causa dessa loucura. Eu me coloco, acho que muito pessoal de serviço vai estar bem prejudicado, porque primeiro que, cara, tá uma loucura, neguinho, meu, estocando papel higiênico em casa, cara, que feio, meu. Tirando, parece que o mundo tá acabando, velho. Acabou o papel higiênico, limpa com folha de bananeira, meu. Bota uma duchinha, pega qualquer coisa. Porra, meu, parece que o mundo tá acabando, velho. Pegar papel higiênico e acabar com papel higiênico, coisa mais sem noção, velho. Tá louco. Pegando carne, nossa, eu fui hoje comprar uma carne para fazer o almoço, cara, não tinha frango, velho. Os caras saindo que nem louco, o nego se batendo, velho. Não é apocalipse, não. Isso aí é uma loucura que começa a sair esse inconsciente coletivo. Alguém tá ganhando com isso, gente. Fica tranquilo, não somos nós, mas alguém tá ganhando com isso. Então fique esperto, tá? Fica aí a dica, valeu, galera.
Ó, tamo junto aí, vai ter programa novo, vai ter coisa bacana pra caramba. E ó, a Negona aí. Valeu, gente. Siga Los Condes.